Bem-vindos ao nosso webinar da Glofox. Hoje nós vamos falar um pouquinho das melhores práticas da Glofox, tá? Do dia a dia, usando. E nós temos uma convidada especial hoje também, a Daisy. Ela também vai falar um pouquinho da experiência dela com a Glofox e eu e o Rodrigo preparamos algumas perguntas para ela também. Bom, primeiramente, eu e o Rodrigo vamos nos apresentar para quem não nos conhece ainda. Eu sou a Thaís, eu sou gerente de sucesso do cliente aqui da Glofox. Eu moro na Irlanda tem mais ou menos 2 anos. Já trabalhei com bastante academia e estúdios em vários países. Eu sou apaixonada por trabalhar com os clientes, ajudá-los a crescer o seu negócio. Meu objetivo é que vocês consigam ter sucesso com a nossa plataforma, ter sucesso no negócio de vocês, para que vocês possam focar menos tempo na parte administrativa, deixar a plataforma fazer isso por vocês e focar mais tempo na parte boa, que é falar com seus alunos, trabalhar nas suas aulas, nas suas sessões. Enfim, agora eu vou deixar o Rodrigo se apresentar. Muito obrigado, Thaís. Eu sou o Rodrigo, eu sou o gerente de implementação aqui da Goflox. Já moro aqui na Irlanda há mais de 11 anos e também trabalho sempre com atendimento ao cliente, mas voltado para o lado de estratégias, de objetivos do seu negócio, sempre levando você, o cliente, para melhores resultados. E também sou motivado também pelo mundo fitness e sempre buscando resultados para você e a sua empresa. Perfeito. Bom, essa daqui é a nossa agenda. Essa foi a nossa introdução ao webinar, né? Como eu disse um pouco mais, a gente vai escutar da Daisy sobre a experiência dela, tudo isso, e após isso a gente vai fazer algumas perguntas para ela. E lembrando que qualquer dúvida que vocês tiverem é só colocar na caixinha aqui embaixo de perguntas e respostas, que no final a gente vai ter um espaço só para isso. Depois disso, eu vou fazer uma breve demonstração de algumas funcionalidades na plataforma e depois nós teremos um espaço para perguntas e respostas. Então, lembrando, as perguntas podem ser relacionadas ao que nós estamos falando ou qualquer outra dúvida que vocês tenham em relação à Glofox e ao processo de implementação também. Agora eu vou deixar com a Daisy para ela se apresentar e falar um pouquinho mais. Eu estou tentando ligar aqui o vídeo, eu não sei. Cliquei aqui, não foi ainda, né? Um momento só, deixa eu dar uma fechada aqui. Só um minutinho que eu já vou liberar aqui. Prontinho, acho que agora vocês conseguem. Deixa eu ver. Não, ainda deu aqui para mim que não. Vou tentar novamente. Pronto. Agora foi. Bom, acho que agora. Conseguem me ver? Sim. Sim. Sim? Então, boa tarde para todo mundo. Boa tarde, Daisy. Meu nome é Daisy. Eu sou proprietária aqui do CT Top Fit, juntamente com o meu esposo, o Bruno. Ele não está aqui no momento, porque ele está dando personal. Só que, assim, a parte técnica do negócio é com ele e a parte administrativa fica comigo, tá? Eu também tenho uma experiência de mercado aí já de mais de 15 anos. Eu trabalhava na iniciativa privada, trabalhei no grande multinacional da Suíça e resolvi, depois de tanto tempo, sair e me dedicar aqui ao nosso negócio com ele. Nosso negócio não é tão grande como alguns boxes e outros centros de treinamentos que já estão estabelecidos no mercado, mas a gente está aí em expansão, está em crescimento, né? E para a gente, nesse 2020 aí, a grata surpresa foi estar agora junto com a GoFlox, que está ajudando a gente, assim, demais, demais, demais. A gente está sendo uma experiência maravilhosa, tá, agora com a plataforma. Não consigo te ouvir, Rodrigo. Daisy, muito obrigado por ter comparecido. Estamos muito felizes de ter você aqui nessa live que a gente está fazendo para os clientes do Brasil. Tem algumas pessoas que estão assistindo através do Zoom, algumas pessoas estão assistindo através de outros canais, mas estamos muito felizes. Pessoal, sempre manda mensagem aqui no chat, pode mandar mensagem direto no chat ou aqui na parte
QA, que é o Perguntas e Resposta, que no final a Daisy também vai responder algumas perguntas, se vocês mandarem, e também teremos algumas perguntas aqui do nosso lado da GoFlox para a Daisy, do Centro de Treinamento Top Fit, que já começou a usar a GoFlox e está vendo resultado dentro do seu negócio. Sim, eu que agradeço a oportunidade de estar falando. Então, Daisy, a gente tem algumas perguntas para você agora. Então, a gente gostaria de saber de você como, por exemplo, como é que você controlava as informações dos seus membros, pagamentos e outras coisas antes da GoFlox? Como era a vida antes da GoFlox? Então, antes, como a gente não tinha nenhum tipo de velha planilha de Excel, né? E a gente sabe, o Excel é legal, ele é bom, tem sua funcionalidade, mas a gente chega num momento que esbarra numa dificuldade. Por exemplo, eu quero saber quem são meus alunos faltosos, eu tenho que criar um VeloCap, um isso, aquilo outro, e tá ali alimentando presente do que a plataforma, por exemplo, que é automatizada, né? Tá ali, tem a interação com os alunos. Era bem arcaico o nosso modo de controle, sabe? Tanto de pagamento quanto de presença de alunos. Bem difícil de manter. Algo sempre se perdia. Conciliação bancária, então, era um negócio que praticamente não existia. Legal. Tessis, eu vou te pedir um pequeno favorzinho. Desce um pouquinho mais a tua câmera para a gente te ver melhor, porque a gente também está gravando e depois, se você quiser assistir, ótimo, perfeito. Uhum. Isso, legal. Então, depois, essa gravação vai ficar disponível para você também, está ótimo. E como é que foi reabrir o seu negócio em um novo local? Como é que foi reabrir o seu negócio em um novo local durante esse momento desafiador que está sendo essa pandemia? Como é que foi essa reabertura? Eu sei que vocês fizeram um investimento. Como é que foi essa reabertura para vocês? É, 2020 está sendo desafiador para todos, né? Sem exceção. A gente funcionava num local alugado, tá? Há mais de 4 anos, e não houve negociação com o dono do imóvel, uma flexibilização do aluguel, por exemplo, porque a gente não estava conseguindo fazer as aulas presenciais, estava tudo online. E muitos alunos, vamos dizer assim, uns 40% dos alunos não toparam continuar com as aulas online. Ou seja, a gente teve uma queda. O proprietário não aceitou uma redução de aluguel, enfim. Bom, então vamos continuar aqui com nossos treinos online e vamos tentar tocar a obra. Foi desafiador realmente. Conseguimos concluir 90% da obra, porque ainda tem alguns detalhes a serem feitos de acabamento, mas a gente conseguiu abrir, tá? E, por incrível que pareça, não sei se foi sorte, destino, o que foi, a proposta da GoFlox veio um mês antes da nossa abertura. E eu já estava louca, porque, assim, eu sabia que ia ser confuso demais para mim administrar a inauguração, o novo espaço, novos alunos, porque eu estava confiante que iriam vir novos alunos. A gente perdeu uma parte do entorno da localidade onde nós estávamos, mas íamos ganhar outros daqui dessa nova localidade. E foi o que aconteceu. Então, assim, a gente sabe que tudo que é novo chama atenção, aquele primeiro momento a galera vem, e aí, como é que eu ia cuidar disso tudo? Mas a gente e resolveu investir também nessa parte, porque era necessário. Então, assim, não foi fácil, mas não está sendo, mas está sendo prazeroso, como eu posso falar, superar cada obstáculo, entendeu? Porque quando você se propõe a fazer a coisa, você coloca a tua energia naquilo ali, flui. E é o que está acontecendo aqui com a gente. Eu lembro que na época
do treinamento da GoFlox para eu aprender a mexer na plataforma, eu tive alguns atropelos, de tudo aconteceu. Era o computador que não funcionava, era o horário que não se encaixava, mas foi. Gente, quando a gente coloca a energia no negócio, ele flui. O que eu posso dizer para vocês é esse. Foi desafiador, mas está sendo muito mais prazeroso ver o negócio rodando agora e rodando de uma forma tão profissional. Legal, legal, Deise. Bacana saber dessas informações e dessa mudança que a GoFlox está fazendo aí no negócio de vocês. E como é que tem sido a aceitação da plataforma GoFlox em relação aos teus clientes? Como é que eles reagiram? Como é que eles estão reagindo em relação à plataforma? Então, para minha surpresa, a maioria recebeu super bem. Eu achei, caramba, o pessoal aqui é meio ainda arcaico, não gosta de novidade, ainda mais se for algo digital, tem a galerinha que tem dificuldade de mexer em telefone e tudo mais. Mas, para minha grata surpresa, a maioria foi super tranquila. Já de início, eu já lancei logo o link, dei uma breve explicação, expliquei que isso ia facilitar a vida deles e que nesse momento de pandemia a gente não ia poder operar com a capacidade total que a gente tem para as aulas e era uma forma também de eu controlar o fluxo de alunos, a quantidade por turma e dar mais uma autonomia para eles, porque eles iam resolver tudo via plataforma. Né? Então, assim, para minha grata surpresa, foi bem aceito. Legal. E você já respondeu, eu ia exatamente perguntar como é que você fez para divulgar a plataforma GoFlox e como é que você faz ainda no seu dia a dia para atrair mais alunos para a plataforma? A princípio, a gente mantinha um grupo de WhatsApp dos alunos que estavam ativos. Tá? Então, a princípio, eu lancei ali, para aquele grupo ali, já ir fazendo seu cadastro, eu já ir rodando alguma coisa, ver como é que ia ser, tipo um teste, né? E assim foi. E agora, para outras pessoas que vêm nos trazendo, nos procurando, eu imediatamente já encaminho para o link também, tá? Eu ainda não coloquei, erro meu, mas por N questões aqui, já vou corrigir essa semana, é o link na bio do Instagram e do Facebook. Enfim, de todas as redes sociais, isso tem que estar lá, gente. Tem que estar lá. Falha minha ainda não ter colocado, mas quando as pessoas nos procuram por direct, por inbox, por WhatsApp, a primeira coisa que eu informo para elas é, olha, nós trabalhamos com uma plataforma onde você pode fazer o seu agendamento da aula, onde você pode fazer também seu pagamento. Você já chega aqui direto para treinar, entendeu? Legal. Então, a pessoa, é mesmo, a gente tem essa praticidade. Então, isso aí já conquista o cliente já, logo de cara, porque ele não perde tempo na recepção. O único tempo que ele vai perder é para chegar lá e se apresentar. Oi, eu sou fulano de tal, fiz meu cadastro pela plataforma de vocês. É isso mesmo, muito bacana. Falando em pagamento agora, que é um dos pontos que acho que é muito atrativo oferecer pagamentos online, qual o benefício que o pagamento online trouxe para você, seu negócio aí no dia a dia? Controle, primeira palavra, controle. Porque está tudo ali, num lugar só. Entendeu? Então, assim, eu consigo ter um relatório gerencial do que entrou em dinheiro, do que entrou via transferência bancária, do que entrou via pagamento cartão, débito, crédito. Então, outra coisa que eu não tinha controle em termos, não deixa de ser dinheiro, cortesia. Quando eu ofereci uma cortesia, gente, quantas cortesias eu tive esse mês, eu não sei. Ali eu consigo saber quantas cortesias eu gerei, créditos, para aluno. Então, assim, total diferença. A parte foi assim, o que mais nos ajudou, depois da questão de agendamento, do fluxo de alunos, foi o nosso calcanhar de Aquiles, porque a gente não tinha um controle 100% do nosso fluxo financeiro, pagamentos. Muito legal. E fala, depois já dessas experiências que você está compartilhando, qual seria uma dica, por exemplo, que você daria para um empreendedor também do mundo fitness que está também vivenciando esse momento tão desafiador
e que você está passando por esse momento e que eles estão passando, qual seria uma dica assim, que você daria para eles? Bom, como eu falei lá no início, né? Energia no que você está fazendo. Canaliza para o que você está fazendo. Não olha para a circunstância, porque se a gente for olhar para a circunstância, a gente desanima. Tá? Então, canaliza toda a tua energia para o teu projeto, para o que você precisa fazer acontecer. Tá? Aqui a gente sempre busca, até que diariamente, olhar o que está legal, o que, que não está, onde a gente está desperdiçando energia e onde a gente precisa aplicar aquela energia, aquela atenção. Então, o conselho que eu posso dar, a dica, que quando você organiza a sua vida, né, você consegue focar em outras coisas. Foi o que aconteceu. Porque aqui, como falei, somos pequenos ainda. E quem faz essa parte toda, administrativa, inclusive marketing, sou eu. Então, eu que tenho controle de redes, de redes sociais, eu que faço contato com o cliente, tudo eu. Então, assim, se eu ficar presa somente à questão de controle financeiro, às questões administrativas, eu não consigo dar a atenção que eu preciso para o aluno. Então, tentem, o máximo possível, automatizar, organizar o negócio de vocês. O que, na verdade, me leva para a minha próxima pergunta, o que é que representa a Glowfox hoje para o centro de treinamento Top Fit? O que é que representa ter uma plataforma moderna de gerenciamento? Você acabou de falar, né? Você vai ter tempo para outras coisas, como investir em marketing, é isso mesmo? É bem isso, assim, trouxe, além dessa questão do tempo, que hoje é o nosso bem mais precioso, é o nosso tempo. A organização trouxe um ar profissional muito grande para a gente. Não é só um centro de treinamento, que a pessoa chega ali na recepção, pega uma fichinha, aquela coisa. Não, hoje a gente tem uma plataforma que o aluno da casa dele faz a agenda semanal dele. Ele programa, ele cancela, ele reagenda, entendeu? Então, não precisa ficar ligando para mim. Ai, Deus, eu não vou poder. Imagina eu com Excel fazendo uma agenda de alunos que viriam treinar. Deus, eu não vou poder vir hoje à noite. Desmarca para mim, marca para amanhã. Lá vai eu abrir a planilha de Excel, apagar, né? Aquela coisa toda. Não, não perco mais tempo com isso. Agora eu perco tempo, não, eu ganho tempo, né? Ganho tempo com outras coisas, me dedicando melhor ao que interessa, que é principalmente hoje, outra dica, engajamento com o cliente. Faz toda a diferença. Atendimento, entendeu? A atenção que eu não podia dar para o aluno, para enganjá-lo, para criar relacionamento com ele, hoje eu tenho. Então, legal. Assim, a Glowfox para hoje, para a gente, trouxe esse diferencial. Muito bom, Deise, saber todas essas informações. Pessoal, só para lembrar, aqui no chat vocês podem mandar pergunta, pode mandar direto no chat, ou tem a aba também aqui embaixo, que é perguntas, o Q&A, que é perguntas e respostas. Que também, se vocês tiverem alguma pergunta para a Deise, que é do Centro de Treinamento Top Fit da Rio de Janeiro, ela que está dividindo a experiência dela hoje aqui conosco, aqui na Glowfox. Ela é uma cliente nossa, Glowfox, aí no Brasil. Então, a Glowfox realmente tem ajudado a Top Fit a ter essa organização magnífica que a Deise tem compartilhado aqui conosco. Deise, e eu não sei se você tem, na verdade, é uma pergunta meio ousada, mas o que é que você... qual uma ferramenta que você gostaria, que você percebeu que talvez ainda não tenha disponível na Glowfox e talvez seria assim, nossa, seria muito bom ter isso. Quando você abrisse o seu sistema... Rodrigo, talvez alguma integração com rede social, tipo assim, o aluno fazer um check-in, ele fez o check-in aqui, através da plataforma, e já aparecer que ele fez o check-in, por exemplo, no Facebook, fulano fez o check-in no estúdio, no centro de treinamento Top Fit.
algo do tipo, que ele pudesse ter essa interação, né? Mostra que ele fez o check-in através da plataforma aqui no nosso CT. Ia ficar bem bacana. Bacana, podem deixar que a gente vai... A gente sempre leva muito a sério ideias que nossos clientes sempre estão compartilhando. E por isso que a gente sempre pergunta também, porque é uma coisa que a gente pode, né? Quem sabe, no futuro, oferecer essa ferramenta para vocês. Mas podem deixar que sim, será... Sim, é uma repassado. Ideia. Será repassado para o time de inovação, com certeza. Então, Daisy, essas foram algumas das nossas perguntas aqui da GoFlox. Pessoal, só para lembrar aqui no chat que tiver alguma pergunta para a Daisy, no final a gente vai abrir um pouquinho de um espaço para vocês responderem. Eu sei que tem algumas pessoas já aqui conectadas assistindo, tem outras pessoas através de outros links também. Então, mandem pergunta aqui também, tá certo? Eu vou agora deixar com a Thaís, que vai para a próxima parte. Perfeito. Obrigada, Rodrigo. Muito obrigada, Daisy, por compartilhar sua experiência. É muito legal escutar que a gente está conseguindo te ajudar através da plataforma, que você está focando agora o seu tempo em outras coisas que são mais importantes, e deixar essa parte administrativa com o seu cliente para que ele mesmo tenha mais flexibilidade, mais autonomia para fazer o que ele quer, né? Ao invés de a pessoa não saber se tem uma aula... um espaço naquela aula da terça-feira de manhã, porque ele vai precisar desmarcar de segunda, ele não precisa te ligar, ter todo esse contato. É mais fácil para você e para o seu cliente também, que consegue sozinho ver ali na plataforma todas as opções que ele tem, tudo que ele pode e não pode fazer. É realmente essa ideia. Eu fico muito feliz de você compartilhar essa experiência e de saber que está sendo positivo, que a gente está te ajudando a melhorar o seu negócio, a conseguir sempre crescer, mesmo, né, como você falou bastante, numa época difícil como essa, mas fico bem feliz que você está focando no lado bom, está inovando, está usando uma plataforma nova, está conseguindo ganhar novos clientes. Fico bem, bem feliz com isso. Pode sempre contar com a gente, claro, comigo e com o Rodrigo, se você precisar de qualquer ajuda, de qualquer coisa. Eu vi que a gente tem uma pergunta ali, mas eu vou deixar ela só para o final, tá? E agora eu vou fazer uma breve demonstração da plataforma de algumas das coisas que a Daisy mencionou, tá? Então, uma das coisas que a Daisy falou com a gente foi em relação ao cronograma de aulas e aos alunos dela. Ela ter esse controle de alunos, de quantas pessoas vão vir em quantas aulas, se alguém cancelou ou não cancelou. Então, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Essa aqui é a nossa página inicial do painel, né? Que todos vocês têm. Eu vou entrar aqui no nosso calendário. E aqui no nosso calendário, vocês vão ver todas as aulas que eu tenho disponível no meu estúdio. No meu estúdio de brincadeira aqui, né? Meu e do Rodrigo. Aqui tem todas as aulas. Vocês vão ver aqui do lado esquerdo que a gente tem vários filtros, tá? Esses filtros, eles são bem legais porque você consegue filtrar o tipo de aula ou o tipo de evento específico que você queira analisar. Então, digamos que a Daisy agora vai fazer todo um estudo das aulas dela para ver como estão as aulas de yoga, por exemplo. Nesse caso, eu consigo filtrar aqui por tipo de evento. Eu tenho aqui 9 eventos criados. Eu posso escolher 1, 2, 3, 4, quanto eu quiser. Eu vou, por exemplo, desmarcar todos eles e escolher somente as minhas aulas online. Vou escolher aqui 2 aulas online. Agora, as únicas aulas que eu vou ver disponível são essas aulas aqui, tá? Além disso, se eu clicar dentro de uma dessas aulas, eu vou conseguir ver todas as informações dela. No caso, eu conseguiria ver as pessoas que estavam agendadas aqui. Então, eu vou até agendar um cliente aqui agora, só para que vocês possam ver um exemplo. Deixa eu tentar. Ok. Digamos que eu tenha um membro agendado aqui nessa aula. Eu vou mostrar uma outra aula para vocês, para ficar um pouquinho mais claro. Tá. Sobre os membros. Quando a gente tem um membro agendado aqui dentro da aula, você consegue abrir. Aqui essa minha aula, ela tem a capacidade de 10 pessoas. Então, isso é muito legal, porque, como a Daisy falou, ela não precisa ter esse controle de
quantas pessoas agendaram a aula, se vai ter capacidade para todas aquelas pessoas ou não, porque o sistema vai automaticamente limitar. Então, quando essa aula foi criada, a gente colocou que o limite dela era de 10 pessoas. Ou seja, quando chegar na décima pessoa, a gente não vai ter mais espaço. Claro, a gente tem algumas configurações avançadas que você consegue criar uma lista de espera, caso alguém cancele, a pessoa que esteja na lista de espera vai ser movida para a aula. A gente tem essas outras coisas um pouquinho mais avançadas que, caso vocês não saibam como funciona, podem entrar em contato comigo ou com o Rodrigo, que a gente explica melhor para vocês numa reunião, tá? Prefiro entrar em um pouco mais de detalhes numa reunião do que falar agora. Mas para que vocês saibam, dessa forma vocês conseguem ter toda a informação, todos os alunos que estão agendados, vocês conseguem marcar a presença dos seus alunos também. Eu acho que é bem importante marcar a presença, tá? A gente também tem outras configurações avançadas em que vocês conseguem criar um sistema de penalidades caso o seu aluno agende uma aula e não compareça. Vocês conseguem criar regras para até quanto tempo antes de uma aula começar o seu aluno pode cancelar uma aula. Isso é bem legal porque, principalmente agora, em época de Covid, em que a gente sabe que todas as aulas estão com espaços limitados, digamos que normalmente você poderia ter 20 alunos, talvez agora você possa ter somente 10 naquele mesmo espaço. Então, é bem importante que você eduque os seus alunos a agendarem e comparecerem à aula ou cancelarem no tempo devido, para que você dê a oportunidade de uma outra pessoa. Afinal, o sistema está aí para ajudar a vocês, aos alunos, a todo mundo, né? Para que seja sempre mais fácil, você sempre consiga ir para a aula naquele horário que você quer e assim por diante. Uma outra coisa que eu queria mostrar também, que a Daisy comentou, foi em relação a cortesias, tá? Eu vou mostrar para vocês como que a gente cria um plano cortesia para que você possa oferecer uma aula cortesia, ou uma semana com desconto, enfim. Primeiro a gente vai aqui na parte de gerenciar e na aba planos, que é aonde vocês criaram os planos de vocês normais, certo? Agora eu vou clicar em adicionar para adicionar um novo plano. Posso colocar o nome que eu quiser nesse plano. Eu vou colocar que ele é um plano experimental. Aqui na descrição eu posso explicar um plano experimental que dá direito a uma aula gratuita, por exemplo. Claro que isso aqui é só um exemplo que eu estou mostrando para vocês, tá? Fica ao critério de vocês, se vocês preferem fazer uma aula gratuita ou uma semana com 50% de desconto, enfim. Só estou mostrando realmente um exemplo. Aqui vocês vão ver que nós temos algumas configurações avançadas. Essa primeira opção, que é a de restringir a uma compra por membro, ela é muito usada para planos experimentais ou para aulas cortesias. Por quê? A ideia é que aquilo seja apenas uma vez para que o seu cliente ou o seu cliente potencial conheça o seu trabalho e aí sim compre um plano de longa duração, um plano recorrente. Então a ideia é que se você criar um plano desses, ou uma aula cortesia, você restringe a uma compra por membro, para que você não tenha que se preocupar em ver aquela pessoa que pela terceira vez está fazendo uma aula cortesia. O sistema vai automaticamente bloquear essa pessoa, baseado no e-mail dela. Então, se eu comprar esse plano uma vez, quando eu tentar comprar uma segunda vez, o sistema não vai me deixar e vai me direcionar a falar com o estúdio, para que assim eu possa comprar um plano que seja mais apropriado para aquela situação. Uma outra opção que a gente tem aqui é essa opção de experimental. Essa opção aqui, ela nada mais vai fazer do que criar uma categoria para que você consiga usar os nossos filtros dentro da plataforma e saber quem são os seus clientes que naquele período de tempo que você vai customizar estão com um plano experimental ou com uma aula cortesia. Por quê? Como nós falamos aqui bastante, a ideia é que você foque menos tempo no administrativo, ou seja, em checar se aquele seu aluno já está num segundo plano experimental, por que ele tem uma outra aula cortesia, quando é que ele começou aquele plano, e focar mais no seu marketing, em entrar em contato com o seu cliente na hora certa, com a mensagem certa. Então, se você usa essa tag, essa categoria de experimental, você consegue, ali dentro dos nossos filtros na plataforma, criar um filtro e descobrir quem são os seus clientes que estão num plano experimental ou num período de cortesia naquela semana, por exemplo. Então, digamos que hoje, na quinta-feira, eu filtre ali e descubra que eu tenho 5 alunos que o período experimental deles acaba amanhã. Logo, esse é o momento perfeito para eu entrar em contato com essas 5 pessoas dizendo: oi, percebi que você
já participou de algumas aulas ou veio para uma aula experimental ontem. Espero que você tenha gostado. Aqui estão os nossos planos que fazem sentido para você. Nós temos um plano recorrente mensal, temos um pacote de aulas, temos todas essas opções. Então, a ideia é que vocês façam isso para realmente ajudar no controle de vocês e no marketing. Além disso, uma outra opção que não está relacionada com o fato de ser um plano experimental, mas sim para qualquer plano, é o de você deixar esse plano privado. Caso você deixe um plano privado, o que, que vai acontecer? Ele vai continuar existindo dentro da plataforma, você vai continuar conseguindo administrar e adicionar, comprar planos para aquelas pessoas, fazer tudo isso, porém, esse plano não vai ficar disponível para todo mundo ver. Você ainda assim consegue compartilhar o link desse plano com pessoas específicas, mas ele não vai ficar disponível para que todo mundo veja. Isso geralmente é usado para planos com desconto, planos para familiares, plano para amigos. Algumas vezes as pessoas têm planos com desconto para membros que começaram junto com vocês há muito tempo, mas que já teve uma mudança de preço nesse meio tempo. Então, às vezes, as pessoas deixam os planos privados para que eles continuem existindo, eles possam ser ofertados para um grupo específico de pessoas, mas que ele não fique visível para todo mundo comprar na plataforma. O segundo passo de criar aqui o nosso plano experimental ou a nossa aula cortesia é clicar aqui no número 2, que é onde a gente vai efetivamente configurar esse plano ou essa aula cortesia. Eu vou clicar aqui no maisinho e agora a gente vai customizar o plano da mesma forma que vocês customizaram todos os outros planos. Nós temos duas opções aqui. Uma é um plano e a outra é um pacote de créditos. Qual a diferença? Um plano, ele geralmente é baseado em tempo. Então, geralmente, quando a gente fala de um plano, é algo que vai ter um período de tempo de duração. Então, pode ser uma semana, duas, um mês, dois meses, três meses. Quando a gente fala de uma aula experimental somente, ou um pacote de crédito, que são algumas aulas avulsas, mas que não tem um período de tempo ligado àquilo, geralmente a gente escolhe um pacote de crédito. Fica a critério de vocês, tá? É importante que vocês saibam a diferença, mas fica a critério de vocês qual faz mais sentido. Eu vou criar duas versões aqui, tá? Essa minha primeira versão vai ser um pacote de créditos com o valor zero. E eu vou adicionar créditos porque eu quero que seja somente uma aula experimental. Eu vou clicar aqui em adicionar créditos e eu vou editar esse crédito, tá? Quando eu edito esse crédito, eu tenho várias opções. Uma delas é a quantidade de créditos, como eu quero que seja somente uma aula experimental, porque eu acho que o meu negócio é ótimo e uma aula é suficiente para as pessoas serem convencidas a comprarem um plano mensal, eu vou colocar aqui uma aula. Eu consigo também escolher a data de validade, ou seja, eu posso deixar que essas pessoas comprem, mas elas têm um período de um mês ou de uma semana para usar esse crédito. E uma outra coisa que eu também posso fazer é restringir para que esse crédito seja válido para aulas específicas. Ou seja, eu vou clicar aqui em várias aulas e vocês vão ver todas as minhas aulas que eu tenho criadas. Digamos que eu quero que essa aula experimental seja somente essa minha primeira aula aqui e não as outras. Pronto, eu vou clicar ali e vou salvar e pronto. Agora eu já tenho configurado um plano experimental que dá direito a uma aula grátis e que vai ser restrito a apenas uma compra por membro. Então, não se preocupem porque não tem perigo das pessoas comprarem várias vezes e ficarem só agendando aulas de graça. A segunda opção que eu quero criar desse plano aqui, e para isso eu vou clicar aqui no maisinho de novo no canto direito, é uma opção de um plano experimental que não vai ser um pacote de créditos, ele vai ser efetivamente um plano e, nesse caso, ele não vai ser de graça. Eu quero que esse meu plano, ele custe R$100 pela duração de uma semana, tá? Digamos, então, que isso seja com 50% de desconto, que o meu plano custe efetivamente, na semana, R$200. E eu vou querer que esse aqui custe R$100 para uma semana, para que as pessoas consigam conhecer pagando um valor reduzido. Claro, porque a gente entende que nem sempre é viável você oferecer uma aula ou uma semana inteira de graça. Então, fica a critério do seu modelo de negócios e do que faz sentido para você e para os seus clientes. Uma outra opção que a gente tem aqui é se esse plano experimental ele vai começar na data de compra ou na data do primeiro agendamento. Qual a diferença? Como eu estou fazendo esse plano durar por uma semana, é bem importante que vocês saibam a diferença. Caso vocês escolham data da compra, essa uma semana ela vai começar a contar no momento em que o seu cliente fizer a compra. Ou seja, se eu fizer essa compra hoje, no dia 8,
daqui a 7 dias, o meu plano vai expirar e vai acabar. Caso você escolha a data do primeiro agendamento, eu posso fazer essa compra hoje, no dia 8, mas digamos que a minha primeira aula vai ser somente na segunda-feira. Logo, nesse caso, os 7 dias, a semana, começaria a contar somente na segunda-feira, dia 12. E, de novo, aqui embaixo nós temos as opções de serviços ilimitados ou limitados. Nesse caso, como eu quero dar uma semana inteira de plano experimental, eu vou deixar ilimitados. Então, eu estou dizendo que os meus alunos podem agendar quantas aulas eles quiserem nesse período de uma semana, pagando apenas R$100 e não R$200, que seria o meu preço cheio. Beleza? Bom, eu vou salvar aqui o meu plano e pronto. Agora eu já tenho duas variações do meu plano experimental. Uma variação que é uma aula avulsa e uma outra variação que é a minha semana com desconto também. Bom, eu gostaria de agora mostrar para vocês os materiais de apoio que a gente tem, que vocês têm acesso, na verdade. Todos vocês têm acesso ao portal de treinamento que vocês foram apresentados na primeira reunião de implementação comigo ou com o Rodrigo. Dentro desse portal de treinamento, vocês têm acesso a vários vídeos com passo a passo de como configurar a plataforma, de como fazer alguma determinada tarefa lá dentro. Vocês também têm acesso a vários artigos, inclusive nós estamos sempre atualizando, sempre incluindo mais e mais artigos com mais informações para que vocês consigam cada vez mais aprender mais sobre a plataforma e se familiarizar mais e cada vez mais fazer mais coisas dentro da plataforma. Além disso, vocês têm também as reuniões via Zoom comigo e com o Rodrigo. E os nossos e-mails, que vocês podem sempre mandar um e-mail a qualquer momento. O e-mail do Rodrigo é rodrigo.ferreira@glowfox.com e o meu é thais.peçanha@glowfox.com. Agora, eu gostaria de abrir para perguntas. Eu vi que a gente recebeu algumas perguntas aqui, acredito que direcionadas para a Daisy. Tem uma pergunta aqui, perguntando se o Centro Top Fit tem planos para franquia. Nossa, nosso sonho, vamos dizer assim, né? Como eu falei, ainda somos ainda numa estrutura que não permite, eu acredito, de, nesse momento, criar uma franquia, mas futuramente, com certeza, é plano sim. Que legal. Bom, já fica a dica que se você fizer uma franquia, já tem gente interessada. É isso. E qual é o foco, Daisy? Tem outra pergunta aqui também. Qual é o foco de exercícios da Top Fit? Qual a especialidade de vocês? Então, ontem a gente estava conversando, inclusive, isso com os alunos, né? O que, que a gente faz? É treinamento funcional? É crossfit? É cross-training? Sabemos que crossfit é uma marca, né, patenteada, e a gente tem que fazer o pagamento para usar a licença crossfit, né? Então, aqui, apesar do Bruno não gostar que a gente use o termo, a gente faz um cross-training, entendeu? Um pouco do funcional, um pouco do crossfit. No momento, a gente ainda não tem o LPO, mas é algo que a gente já está providenciando, porque também não é algo barato. A galera que é da área sabe, né? É um custo de investimento alto. Mas é isso, o nosso foco é um treinamento de alta intensidade. Legal. Daisy, eu queria também que agora tirar esse momento para você passar, se você tiver o website, se você tiver Facebook ou Instagram, para passar para quem está aqui nos assistindo, se quiser dar uma checada nas redes sociais e conhecer um pouco mais sobre o Centro de Treinamento Top Fit, do trabalho de vocês. Fique à vontade para usar esse tempo para você. Tá, eu vou fazer um resumo rapidinho aqui da nossa história. A gente já tem 6 anos aí de estrada, tá? Começamos num lugar alugado, nós passamos por 3 lugares, na verdade. E até agora conseguiu o nosso espaço próprio, tá? Só um pouquinho, acabei me perdendo aqui. Então, a gente começou com o imóvel alugado, hoje está com o nosso espaço próprio. Começamos pequenininho mesmo, né? Eu lembro que no início o Bruno tinha 5 alunos, tá? 5 alunos, a gente chegou a rodar aí quase 200,
E veio a pandemia e todo mundo sabe como é que está sendo. Hoje a gente está recuperando e ainda não está na nossa capacidade total, até mesmo por conta das restrições de número de pessoas. Mas acredito que logo quando isso tudo passar, a gente vai operar aí de novo, daí para mais, né? E quem quiser saber do nosso trabalho, a gente está no @CTTopFit, tá? Lá no Instagram. E no Facebook também, é Centro de Treinamento Top Fit. Tá? Lá tem todos os. A gente faz muitos stories com o treinamento, algumas interações também, posts que a gente coloca falando sobre alguns assuntos inerentes aqui ao estúdio e também a questão de saúde, bem-estar. A gente faz tudo isso por lá, pelas redes sociais. Ah, muito legal. É, eu não vejo mais nenhuma pergunta aqui. O pessoal já mandou as perguntas aqui. Acredito que alguma das perguntas a gente já tinha feito durante a nossa entrevista com você, Daisy. É, Thaís, você tem alguma pergunta para Daisy? Não, tá tudo bem claro. Muito obrigada por compartilhar isso com a gente, tá? Fico muito feliz. Como eu disse antes, pode sempre contar com a gente, qualquer dúvida, qualquer ajuda que você precisar. E para todo mundo que está aqui, muito obrigada por ter comparecido ao nosso webinar. Lembrando que a gente tem esse webinar toda semana. Inclusive, se você quiser ser um convidado e ser entrevistado também, é só entrar em contato comigo ou com o Rodrigo. Mas lembrando que a gente tem esse webinar toda quinta-feira, ao meio-dia, horário do Brasil, tá? Então, fiquem de olho que toda semana vocês sempre vão receber um e-mail com o link do Zoom para nosso webinar. Muito obrigada por comparecerem. Muito obrigado, Deise. Foi um prazer ter você aqui comigo. Acompanhei um pouco da sua trajetória nesse período de implementação e foi um prazer te ajudar e saber que a GoFlocks tem realmente feito uma diferença, está fazendo uma diferença aí no negócio de vocês. Sim, eu que agradeço aí, agradeço a oportunidade. Não só a GoFlocks, mas vocês também têm feito diferença, porque eu queria até deixar isso aqui para a galera. Olha, atendimento nota 1000, o suporte nota 1000. Não tenho do que me reclamar, porque assim, fase de implementação, vocês de implantação, vocês sabem que sempre tem alguns percalços, mas sempre que eu precisei, vocês estiveram ali prontamente para ajudar o mais rápido possível. Então, assim, muito obrigada por todo o suporte, muito obrigada por estar aqui podendo dividir realmente essa boa experiência com todo mundo. Obrigado, Obrigada. sucesso. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau. E desculpa a timidez. É, o prazer foi todo nosso. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau.